Capítulo 5. Locuções. As locuções são formadas de duas palavras para formar uma ideia, sendo elas verbos ou advérbios. Lição 1. Locuções verbais. Na nova forma linguística, usa-se os verbos na forma locutiva, ou seja, o primeiro na forma conjugada e o seguinte apenas o radical. Primeiro mostraremos os verbos mais usados nas locuções. Também, precisar. Poakeng, poder, ser capaz. Podeng, poder, ter autoridade. Hageng, dever, ter de. Jajaong, dever, ser obrigado a. E Poteng, querer. Poakeng e Podeng significam poder de maneiras diferentes. Poakeng é quando se tem a capacidade de fazer alguma coisa. Podeng é quando se tem o livre-arbítrio para se fazer o que quiser, quando se tem a autoridade. Também há diferença de Hageng para Jajaong. Hageng refere-se a um dever que deve ser feito. Jajaong é um dever que você é obrigado a fazer. O verbo Poteng, nas outras línguas, é usado como o adjetivo potara. Mas aqui nesta língua é usado apenas o verbo poteng, com o radical pot. Nas outras línguas, potara é usado como o verbo, assim na pronúncia she apotara, eu quero. Isso não acontece no Tupi-Guarani. Exemplos de frases de locuções. She apot merne. She apoak só. She apodeyal. She hag aang. She jajao aang. She tambsi. Observe que o primeiro verbo, ou o verbo auxiliar, é conjugado, diferente do verbo seguinte, o principal, que é usado apenas o radical do verbo. Merne, radical de merneng. Só, radical de soong. Eyal, radical de eyaleng. Aank, radical de aankeng. E si, radical de siing. Lição 2. Locuções adverbiais. É o uso de dois advérbios para formar uma ideia. Alguns exemplos. Gib, hoje cedo. Gig, hoje mesmo. Coiramó, ainda agora. Oiran noiran, depois de amanhã. Quessé quessé, anteontem. Amauzupé, para lá. Coqueti, para cá. Rayami ou Yamiramé, à noite. Rapocatu ou Pocaturamé, pela direita à direita. Rapoaçu ou Poaçuramé, pela esquerda à esquerda. Lição 3. Possessividades. Há duas maneiras de se criar uma possessividade. Primeira, com o uso da posposição sui, quando o contexto indica procedência, ou seja, de onde certa coisa vem. Observação. Preposições são usadas antes da palavra do contexto e posposições após a palavra do contexto, o que acontece com a palavra sui. Assim, Che Teresina sui, eu sou de Teresina. Manuel, Portugal sui, Manuel é de Portugal. 2. Com o uso da inversão. Pode ser com apóstrofo ou sem apóstrofo. A forma sem apóstrofo não indica exatamente uma possessividade de um objeto em uso. A maior parte das vezes é sim de um nome. Exemplo. Teresina Mairi, a cidade de Teresina. Está indicando que o nome da cidade é Teresina. Apenas com apóstrofo. Quando a primeira palavra termina em vogal e a segunda em consoante, ou a primeira palavra termina em consoante e a segunda em vogal. No exemplo, há a palavra al-sub-oca, a casa do amor. Outra finalidade do apóstrofo com palavras que aparece o substantivo oca, casa, é para diferenciar do sufixo oca. Caso a palavra fosse al-suboca, sem apóstrofo, daria um significado de desamado. A mesma coisa acontece com a palavra mandioca. No contexto da história da mandioca, Mandi era uma garota que nasceu albina, mas era muito fraca, morreu, foi enterrada e no lugar nasceu um pé de mandioca. Muitos acreditam que a palavra mandioca significa a casa de Mandi, mas na verdade significa desmanizado, ou seja, aquilo que saiu da Mandi. B. Com o apóstrofo R, quando a primeira palavra termina em vogal e a segunda se inicia em vogal. Para não haver a junção entre duas vogais de palavras diferentes,
usa-se uma consoante, o afixo ere. Assim, Mariaroca, a casa da Maria, que pertence a Maria. Lição 4. Conjunções e artigos. As conjunções e os artigos não existiam no tupi, como é o exemplo da palavra ou. De ou oi, hag só. Você ou ela deve ir. Também há a conjunção ha. De, hache, hag só. Você e eu devemos ir. B. Surgiu um artigo indefinido. Ogé, uma, uns, umas. Assim, ogé jaguar, uma onça. Em compensação, não existem os artigos definidos. Portanto, todas as palavras serão traduzidas como palavras definidas. Ou seja, jaguar, a onça. Jixavajá. As palavras de hoje são: ao sub, motava, oiçava, moa, coabava, xeretava, ziteçava, catuva, marava, capsal, ciava, nhequateava, coribava, chacruva, irão, carimbava, xixié, zequié, posteava, poranga, apuamava, tembava, poranduva, senduva, seixava, pococava, ceava, setonava, guaju.